Olá, olá, muito boa tarde, bem-vindos a mais um workshop da casa aqui na Leroy Merlin. Eu sou a Joana e não sei se sabem, mas hoje é o dia mais longo do ano e é o meu dia preferido porque é o dia em que começa o verão. Vêm os dias quentes, longos e ótimos para aproveitar fora de casa. Mesmo que o vosso espaço seja pequenino, o vosso pedacinho de céu seja pequenino, fiquem connosco porque vamos aprender a torná-lo mais confortável, prático e apetecível. A minha convidada de hoje é arquiteta paisagista. Ela tem um gabinete próprio há 4 anos, onde faz projetos que vão desde um terraço modesto até um jardim suntuoso. E para ela o segredo, digamos assim, do jardim perfeito é a proximidade que ela tem com o cliente. E ela hoje está aqui connosco para nos ouvir e para nos ajudar a chegar ao nosso jardim dos nossos sonhos. Portanto, aproveitem e façam as vossas questões. Vamos dar então as boas-vindas à Rosarinho Felipe Valente. Olá, Rosarinho. Olá, Joana. Bem-vinda. Obrigada por teres aceito este convite. Vou começar por te perguntar, porque eu acho que há muita interrogação à volta da arquitetura paisagista. Não é... Podemos dizer que é decoração de exterior ou embarca um leque maior da ação? Como é que funciona? Como é que tu ajudas os teus clientes? Bem, primeiro de tudo quero agradecer o convite e a simpatia da equipa aqui do Leroy. Portanto, a arquitetura paisagista eu acho que é um tema ainda um bocadinho pouco trabalhado em Portugal e é mesmo muito vasto. E eu, de uma forma muito simples e muito resumida, digo que a arquitetura paisagista tem três panoramas diferentes. Começa numa parte mais de ordenamento do território, portanto, uma escala maior da organização das cidades. Depois tem a arquitetura paisagista mais a nível de parques públicos, de espaços públicos. E depois tem, onde eu me enquadro mais, a arquitetura paisagista mais direcionada para o cliente privado, para os jardins, para... portanto, um bocadinho para a necessidade de nós próprios da utilização da nossa casa e dos nossos espaços. E o que é que eu faço? Eu ajudo o cliente a tirar o maior proveito do seu espaço exterior e depois a caracterizar o seu espaço, tendo em conta o tipo de espaço que se pretende, a utilização, e depois crio um bocadinho o ambiente desejado para o cliente. Exatamente, exatamente. Então, quando nós planeamos, se tivermos a começar do início, quando vamos planear um jardim, o que é mais importante? A parte prática, a parte estética? Portanto, eu acho que no início de um jardim é muito importante nós fazermos uma observação do jardim. O que é que temos no jardim? Um diagnóstico. O que é que há? Quais é que são as condições que nós temos no nosso jardim? Se temos muita exposição solar, se temos menos exposição solar, o tipo de solo e essencialmente, o que é que nós queremos tirar proveito daquele espaço? Seja ele muito grande, pequeno, pavimentado, sem ser pavimentado. Eu acho que isso é a base principal. E depois, para isso, vamos criar zonas de estadia, ou zonas de recreio, ou zonas para refeição. E podemos usar... para definir essas zonas, podemos usar diferentes pavimentos, diferentes revestimentos de chão. Eu acho que é começar por aí, é tentar perceber o que é que nós temos e o que é que nós queremos. Porque temos depois... condições, também temos, por exemplo, se tivermos uma árvore de 40 anos, que não a queremos, portanto, há algumas estruturas vegetativas, não sei se existe esse termo, que nós não podemos mexer ou se calhar temos que fazer o nosso jardim. De acordo Sim. também com aquilo que lá isso, temos. Isso é uma questão pertinente, porque nós temos de ter em conta o que é que temos. Por exemplo, se tivermos um cedro de 40 anos no nosso jardim e gostarmos daquele exemplar, eu acho que é muito importante, porque isso também nos vai caracterizar e vai ajudar a criar um conceito do nosso jardim. Portanto, o cedro está muito relacionado também com os jardins italianos, com os jardins mais românticos, e portanto também se calhar vai-nos ajudar no conceito do nosso jardim, que isso também é uma boa base para estruturar um jardim. Depois também temos de ter a atenção que nem sempre um exemplar com muitos anos é bom para aproveitar. Porquê? Porque tudo, portanto, a vegetação também tem uma idade, uma duração. Portanto, por exemplo, se for um exemplar de um arbusto ou de uma árvore que já esteja no final de vida, se calhar já não nos compensa manter aquele exemplar e trocá-lo por um mais jovem,
porque não nos garante que daqui a 10 anos ou daqui a 20 anos consigamos ter aquele exemplar, acaba por estragar. Acaba por estragar um bocado o conceito que nós estamos a criar e pronto. Portanto, mas é sempre muito importante manter alguns elementos, porque isso também nos vai trazer a história. É a personalidade do espaço. Exatamente. Eu geralmente gosto de manter também a modulação do terreno, a originalidade, e portanto acho que é mesmo importante nós termos em atenção o que é que queremos e o que é que temos, e esses pequenos pontos podem ser o início de um conceito que vamos adaptar e adotar para o nosso espaço. Sim. E se eu quiser, por exemplo, ter um jardim muito verde, com muito verde, é preciso pensar a nível de infraestruturas, portanto, a parte da rega, etc., o sol... Sim, é muito importante, quando nós queremos um jardim verde e cuidado o ano inteiro, é ter muita atenção, o ponto de partida é as infraestruturas, que é os sistemas de rega, sistemas de iluminação, portanto, são coisas que vão mexer na base do nosso jardim. E, portanto, se nós tivermos à partida um bom sistema de iluminação, um bom sistema de rega, que nos garanta, mesmo que o desenho não seja mais ou menos aquele, vai, de certa forma, evitar que daqui a um tempo tenha que se partir pavimentos, que abrir buracos. E, portanto, convém sempre numa obra ter isso em atenção e ter já essas infraestruturas pré-definidas para depois facilitar, e até porque um sistema de rega bem definido vai-nos depois poupar muito trabalho, a nível de consumos de água também poupa imenso, e hoje em dia há sistemas muito eficientes que nos permitem ter um bom sistema de rega. Para começar, quem vai começar a obra no seu jardim ou no seu espaço, começar com as infraestruturas, com a água, portanto os pontos de água e de luz, antes de começar a pôr pavimento e tudo. Sim, é portanto, muito temos importante ter um plano já bem definido do que é que vamos querer. Mesmo que se ponha pontos de água a mais, não quer sim, mais vale depois, a mais, exato, exato. Depois já não temos que mexer no resto. Pontos de água, pontos de luz, é muito importante, se temos pavimentos, ter zonas de pontos de luz no pavimento, seja onde for, hoje em dia há muitos sistemas de iluminação de chão, de teto, que nós podemos adaptar, e é sempre bom porque nós ainda por cima temos um clima que nos permite usufruir do espaço o ano quase todo e principalmente noite. À noite. Sim. Portanto, já vamos falar mais à frente da iluminação. Há bocadinho estavas a falar em criar zonas, portanto é importante a organização também no espaço exterior. Sim, é muito importante nós termos uma organização tal e qual como temos em casa, dentro de casa. Portanto, nós vamos trazer esses conceitos para a rua. Se tivermos espaço, acho que é bastante importante termos uma zona definida para lazer, uma zona definida para refeições. E isso conseguimos ter, se não tivermos um espaço muito grande, com diferencial de pavimento. Por exemplo, como temos aqui, conseguimos ter uma zona de deck, onde temos uma zona mais estável, conseguimos pôr uma mesa ou conseguimos pôr uma poltrona e que nos dê o mesmo conforto que temos em casa, ter no jardim, e portanto vamos usufruir do jardim tanto ou mais do que usufruímos do interior da nossa casa. E portanto é um bocadinho trazer o conforto que temos dentro de casa para o nosso jardim. E depois o facto de estarmos a pôr pavimentos diferentes, inconscientemente vai-nos limitar e vai-nos ajudar e facilitar, não tendo uma barreira física e visual, e portanto vai-nos criar uma amplitude visual, mas de certa forma criando espaços subdivididos que... Portanto, se calhar eu ia te perguntar, uma pessoa que tenha um jardim muito grande pode utilizar até uma sebe para limitar esse espaço, mas para quem tem um espaço muito pequenino, como é que nós conseguimos criar essas zonas? Só realmente com o pavimento, não é? Porque sim, a ideia é ficar, termos amplitude, porque senão também o espaço fica super reduzido, não é? Exatamente, quer dizer, num espaço muito grande, quando temos um jardim grande e que realmente conseguimos ter, podemos fazer com vegetação diferente, podemos utilizar vários arbustos com flor diferente, para ir definindo zonas diferentes, se calhar numa zona da piscina usar uma pedra, depois numa zona mais perto de casa usar a madeira, porque é um material mais quente. Portanto, e em zonas, quando temos um jardim mais limitado, ou até uma varanda mais limitada, podemos usar às vezes esta... Eu não sou muito adepta da relva artificial,
Pois, em que situações é que tu aconselhas a relva artificial? Aconselhas, se calhar, quando não há alternativa. Sim, não é? Porque... já tenho usado, por exemplo, a relva é um sistema verde que, não, que funciona, mas não funciona sempre, porque é exigente a nível de solo, a nível de rega, de corte e, portanto, nem sempre conseguimos ter uma relva em nossa casa, principalmente quando temos casas mais pequenas e o nosso jardim não nos permite. E hoje em dia há soluções de relva artificial realmente muito boas e que depois com um deck em madeira, com uma pedra, portanto, com materiais mais naturais e se tivermos uma árvore, conseguimos perfeitamente diluir esse artificialismo pronto, no nosso jardim natural, não é? Okay. E portanto, nem sempre, eu não aconselho a relva artificial, mas já tenho utilizado porque realmente o cliente quer o verde, quer a relva e não. E nós podemos usar outros sistemas de revestimento verde, mas geralmente esses sistemas de revestimento verde são sistemas que não nos permite o pisoteio, como temos várias plantas. Como ficos, que é uma planta que nos dá um verde e que com uma relva por baixo, pronto, eu li um bocadinho esse artificialismo, não é? Digamos assim. Mas realmente eu aconselho a relva artificial só mesmo em espaços que não permitam. Pois, porque a relva artificial, ouvi dizer, também não faz bem aos terrenos, portanto, se calhar seria uma opção. Para quem tem uma varanda ou quem não, ou quem tem um espaço, um chão pavimentado e não tem hipótese nenhuma de plantar relva, não é? Porque sim. A relva natural é o ideal. Por acaso falámos no workshop passado do, deixa ver se eu não digo mal o nome, escalrache. Sim, o escalrache. O escalrache é uma relva que até é fácil de manter, não, mas ela é muito resistente, é uma relva muito resistente. A única questão é que tem que ser plantado pé a pé. Sim, não há escarraste. Não há já aqueles tapetes que é só pôr. Não dá tanta garantia. O escarraste tem-se mesmo que pôr pé a pé, mas realmente tem uma resistência enorme e cresce bem. E pronto, para grandes jardins que se pode pisar, que não se quer ter tanto trabalho, tão exigente, o escarraste é uma opção ótima. Sim. Okay. Eu queria só lembrar lá em casa que se quiserem pôr perguntas, ponham, senão eu vou fazer as minhas perguntas todas, não vai haver tempo para vocês. Se tivesses que escolher três zonas para definir num jardim, nós quando falámos a primeira vez tínhamos definido uma zona de lazer, uma zona social, digamos assim, para refeições, e uma duche que acabámos por não fazer porque realmente o espaço era muito pequenino. Mas se tivesses que escolher três zonas que achas que são essenciais num jardim que tenha espaço, que zonas é que tu... Portanto, eu acho que nós numa varanda ou num terraço conseguimos definir de zonas, pronto, tá, com o pavimento e depois com o mobiliário. Eu acho que é mesmo importante termos um mobiliário que nos cative a utilizar o espaço, usufruir. E hoje em dia está muito em vogue, um bocadinho se calhar pelas influências de brasileiras, que usam muito o chuveiro, mesmo não tendo piscina. Hoje em dia há soluções de chuveiros muito, muito simples, que nós podemos ter num canto da nossa varanda, com um pavimento se calhar em pedra, e que nos permite ter ali uma zona de refresco, digamos assim, e que possamos utilizar, e eu acho que realmente pode ser uma solução para, em vez de ter uma piscina, podemos sempre refrescar e se tivermos uma boa exposição solar na nossa varanda, por que não? Exatamente, apanhar um sol, exatamente. Bem bom. Sim. Rosarinho, temos aqui uma pergunta, eu estava a dizer que não tínhamos mais tempos. É possível ter árvores de fruto num jardim? Se sim, quais são as mais adequadas? É super possível ter árvores de fruto, é super possível ter árvores num terraço e eu aconselho imenso. Hoje em dia em vasos grandes, vasos de barro preferencial, porque são vasos que absorvem a umidade e, portanto, tanto tiram a umidade excessiva como também mantêm a umidade quando há menos. E a vegetação de fruto, árvores de fruto,
temos as laranjeiras, o limoeiro, eu acho que qualquer ave de fruto, eles são exigentes a nível de exposição solar. Portanto, se tivermos um cantinho no nosso terraço, na nossa varanda, que tenha uma boa exposição solar, pode pôr qualquer tipo de árvore, de fruto, que vai resultar. E depois é uma questão de ir podando e cortar, criando aquele corte. Pois é, há pessoas que gostam mais. O que é importante numa árvore de fruto é cortá-la por dentro, para ela ser arejada. Ou seja, temos o tronco dentro, principal, e depois temos os ramos que se vão subdividindo, e é importante cortar os que estão a crescer para dentro, porque como estão de certa forma a crescer para dentro, acabam por não ter tanto fruto e estão a limitar a árvore. Portanto, ir tendo cuidado com a poda, eu acho que é muito importante, e acho que é mesmo interessante agora também com as hortas, que está muito em vogue. E portanto, qualquer espaço que tenha, eu aconselho sempre que seja um espaço mais exposto ao sol. Qualquer árvore de fruto, quanto mais sol tiver, mais doce vai ser o fruto. Ah, é? É a água é o sumo e o sol é o doce. E portanto, se tiver muita exposição solar e se conseguimos ter uma rega, e por regra não são muito exigentes, portanto, aconselho o máximo possível a ter uma árvore de fruto, até porque depois podemos escolher o fruto. Exato, nada como tirar um limãozinho fresco do limoeiro. Eu pensava, eu tenho lá um limoeiro, mas tenho sempre a ideia que ele no vaso acaba por, não sei, porque ele vai crescer demasiado. Não, e há um truque que é nunca tirar o fruto todo, manter sempre pelo menos um fruto, porque o que acontece, muitos clientes queixam-se é que um limoeiro, laranjeira, de repente não tem frutos durante uma época ou durante um ano, e às vezes é preciso esperar. E o truque é, se tiver sempre pelo menos um fruto, ele garante que vai tendo frutos o ano inteiro. Limoeiro, laranjeira não tanto, mas o limoeiro tem fruto o ano inteiro se nós mantivermos sempre lá um fruto. Isso é um truque. Agora temos aqui mais uma pergunta, mas se for rápido a responder à minha pergunta, se eu quiser plantar, se eu tiver um terreno limpo e quiser plantar árvores, tem que ter cuidado ou atenção em alguma coisa? Tem que ter atenção, portanto, à dimensão da copa, portanto, qual é que vai ser, portanto, temos que ter espaço para a árvore se desenvolver, e ter atenção que a raiz é proporcional à copa. Portanto, se for uma árvore que tiver uma copa muito larga, se nós pensarmos, mas eu vou podar a copa, E consigo mantê-la ali. Mas atenção, porque as raízes vão se desenvolver e às vezes podem ter interferência no muro, na estrutura da casa. Portanto, por exemplo, os bambu. O bambu hoje em dia é muito usado para fazer sebo. E bem, porque é uma vegetação verde, bonita, cresce rápido, tem muito boa resposta, não é exigente, só que o bambu tem um problema, que tem muitas raízes e muitas raízes fortes, e portanto isso pode dar às vezes algum desgosto, se tiver um muro ou até com a própria casa. E depois ter atenção que com a vegetação que pode ser invasora. Portanto, o que é que isto quer dizer? Vegetação que pode depois matar outros arbustos que nós vamos pôr junto do bambu ou junto daquelas plantas, que depois o bambu acaba por sobrepor, e isso temos que ter alguma atenção. E é aí que o arquiteto paisagista entra a ajudar e a aconselhar o tipo de vegetação mais apropriada, ao tipo de solo, ao tipo de exposição solar, ao que se pretende naquela zona. Se calhar o que eu aconselho é vegetação a nível de manutenção que não seja muito exigente, ou seja, com crescimento mais lento, que nos permita usufruir sem ter que fazer muito lixo. E portanto, às vezes é mais complicado a escolha da vegetação do que parece. Porque às vezes as pessoas, sem mal nenhum, não é? Mas plantam aquilo que gostam, não é? Não estão a pensar claro. O que é que pode isso acontecer. Isso é muito importante. Eu acho que é um ponto de partida também importante, é escolher uma planta que uma pessoa goste, que tenha uma flor que goste, porque aí vamos ter mais sensibilidade para ir tratar dela, para ver como é que ela está a evoluir, como é que não está a evoluir, e portanto acaba por ser também um hobby.
quando a pessoa tem as plantas que gosta no seu jardim, acaba por ser um hobby ir lá ver, tratar, ter mais atenção, se tem água, se não tem água, e acaba por ser terapêutico, sim. Olha, tenho aqui mais perguntas para ti. Como se limpa a relva artificial? Bem, a relva artificial, para já, é assim, é importante ter uma boa drenagem em qualquer espaço, ter sempre um ponto de drenagem que nos permita ter água, ter... E, portanto, com uma mangueira, com um bocadinho de jato, com uma vassoura, portanto, é tal e qual como se limpa um pavimento de exterior. Okay. Tendo cuidado, se calhar... Há relvas mais resistentes. Há relvas mais resistentes que outras, sim, mas não... Sim, e depois tem outra coisa boa, que é a relva artificial é porosa, portanto, drena, não é permeável, portanto, não se cria ali um pavimento impermeável. Portanto, se tivermos um pavimento impermeável por baixo, acaba por ser um bocado indiferente, mas se pusermos uma relva artificial por cima de um pavimento permeável, até acaba por ser bom porque a água absorve e portanto, não tem qualquer problema. Okay. Aqui a senhora Teresa pergunta o que é carrasco, deve ser um escarracho. Não quer dizer mal, escarracho é um tipo de relva. Escarracho é um tipo de relva. É um tipo de relva. Paula Carvalho pergunta: tenho um pátio interior e gostaria de colocar uma árvore num vaso. Qual é que me poderá aconselhar? Pronto, há muitas plantas de interior, por exemplo, nós temos aqui estas, palmeiras, e que são boas para utilizar de interior. Porque hoje em dia há muitas plantas também que purificam o ar e facilmente conseguimos, por exemplo, um ficus benjamina, que são plantas que têm uma folha bonita. Depois é um bocadinho a gosto, mas há muitas soluções que nós podemos usar e o vaso é sempre uma boa solução, porque conseguimos controlar a água, também fica mais controlada a planta e, portanto, facilmente consegue... As plantas de interior, se tiverem luz indireta, desde que tenham luz indireta, é importante qualquer planta ter luz, não é? Direta ou indiretamente, mas se for um sítio que tenha uma luz, pelo menos 4 a 6 horas por dia, facilmente se consegue... O ficus benjamin que estavas a falar é um arbusto, não é uma árvore? É um arbusto. Portanto, o que é que diferencia uma árvore de um arbusto? O que diferencia uma árvore de um arbusto é o arbusto também, a altura que ela atinge, a altura máxima. Portanto, um arbusto vai, em média, até 5 metros de altura, uma árvore acaba por ser mais, e depois o crescimento dos ramos. Portanto, um arbusto tem, os ramos crescem desde a base e uma árvore tem o tronco principal em que depois tem os troncos secundários que crescem mais de cima. E, portanto, depois há muita vegetação que está entre pequenos arbustos, grandes arbustos e pequenas árvores, e, portanto, depois nós também podemos trabalhar cortando-os, criando um tronco principal e criando os troncos secundários a partir de mais de cima e criar de um arbusto uma pequena árvore. Isso pode ser interessante. Mas sim, o fixo é um arbusto, mas que tem um crescimento rápido, mas o que tem de bom é que tem a folha persistente e, portanto, não cria lixo e é muito resistente e é um arbusto que conseguimos ter facilmente dentro de casa como também na rua, portanto é muito versátil e eu gosto de trabalhar com ficos. Ok, acho que temos aqui um intervalo das perguntas dos clientes e eu vou aproveitar para te perguntar a nível de material, de revestimento, aquilo que podemos usar, o que é mais ecológico hoje em dia? Quando é que se usa, por exemplo, este tipo de material solto? Quando é que se usa um revestimento cerâmico? Pronto, eu a nível de revestimentos de exterior, eu aconselho sempre o mais possível revestimentos naturais, portanto, ir buscar a pedra, ir buscar a madeira, para não criar um ambiente forçado, digamos assim. Uhum. Quando nós temos um espaço mais pequeno e que queremos criar espaços diferentes, se calhar zonas onde nós não queremos que sejam, ocupadas pela vegetação, vamos usar, se calhar, a pedra. Por exemplo, esta pedra é uma pedra que fica muito interessante como revestimento.
porque, e é uma pedra que, como não é confortável para andar, acaba por nos limitar o espaço, ou seja, nós temos ali uma zona onde queremos ter só alguns arbustos e queremos mantê-los assim, ter um espaço só para eles, digamos. Sim. Assim. Pomos, se calhar, esta pedra, um material mais inerte, para criar ali um ambiente para, de enquadramento da vegetação. Quando queremos que seja uma zona de passagem, vamos buscar um material mais pequeno, por exemplo, esta pedra mais pequena, a gravilha, também temos... Pronto, temos casca de pinheiro, não sei se pode usar para isso. A casca de pinheiro, eu aconselho para pôr nos canteiros, nos vasos, é muito bom para revestimento de canteiro, porque a casca de pinheiro, para além de dar um acabamento muito mais interessante, ela absorve a umidade e, portanto, vai garantir que a nossa planta tenha as condições de umidade garantidas durante mais tempo. E, portanto, eu, por regra, aconselho a qualquer tipo de vaso, qualquer tipo de canteiro, que tenha depois sempre o acabamento em casca de pinheiro, que vai nos dar claramente um revestimento que não fica com aquele ar de terra, mas fica com um ar natural. E pronto, e depois tem o benefício da umidade que se manter. Assim, a terra, agora por falar em terra, dizem que faz muito bem pisar a terra e conectar com o sol, mas não se usa muito terra no jardim, ou usa? Só mesmo um bocado de terra? Mas também não é muito higiênico. Esteticamente acaba por não resultar não tão bem. Muito bem. E portanto... podemos ter um círculozinho só com um bocadinho de terra para irmos lá sentir o sol, conectar com a terra e depois... Acho que, se bem que a relva, nós estamos muito em contacto com a terra e portanto eu acho que acaba por fazer um bocadinho essa conexão entre a terra e portanto se calhar não precisamos ter ali um bocado de terra. Não vamos pôr mesmo terra, não há essa necessidade. Já há terra nos vasos, não é? Se for preciso, vamos lá pôr a mão. Aqui em relação às zonas ainda, já que estamos aqui na zona de refeições, digamos assim, o que é essencial ter na zona social? Sim, eu acho que há pequenos detalhes que nós podemos utilizar que nos vão criar um ambiente mais confortável. Portanto, a iluminação é super essencial. Porque cria um ambiente e hoje em dia há soluções incríveis, solução de chão, iluminação de chão, iluminação pendurada, iluminação solar. A iluminação solar, o que eu aconselho é usar essa iluminação solar em zonas, em pontos estratégicos que nós queremos ter só um apontamento de presença, luz de presença, e sempre com luz indireta. Isso é essencial. O que é a luz indireta? A luz indireta é, por exemplo, num jardim, a iluminação é importante que esteja a iluminar a vegetação e depois o próprio a vegetação iluminada, exatamente, como temos aqui por trás, vai-nos trazer a luz. Portanto, a luz reflete na vegetação e a luz que nós recebemos é como se fosse da vegetação. Não ter uma luz direta a apontar para a mesa ou a apontar para o chão. Eu acho que aproveitar o máximo possível a luz a apontar para a vegetação e depois essa luz vai receber o reflexo e isso é que nos vai dar o ambiente de relaxe. E portanto, no jardim nós não estamos muito a pensar se a lâmpada é mais fria ou mais quente. Muitas vezes até nos convém ter uma lâmpada, se calhar, mais branca para nos puxar o verde da vegetação, porque depois o que nós vamos receber é a luz da vegetação, digamos assim. Portanto, é uma luz indireta que vamos receber e que nos vai criar um ambiente mais acolhedor, mais quente ou mais fresco, digamos assim. Portanto, é importante também escolher, estavas a falar da temperatura da luz, não é? Que é a luz branca. Sim, a luz mais branca, mais amarela, esta por exemplo é mais amarelada, aquela já é... Sim, se forem elementos que estejam mais próximos do ambiente onde nós estamos, portanto, se for numa zona de refeição, eu até aconselho velas, ter velas em cima da mesa. Por exemplo, hoje em dia temos estas soluções de velas que são super ecológicas, de citronela, que afasta os mosquitos, portanto, temos a luz
que nos aproxima aos mosquitos e de repente podemos ter uma vela até espalhada no jardim, na mesa, velas de citronela que nos ajudam a espantar os mosquitos e que eu aconselho imenso. E portanto isso também nos vai criar um ambiente mais acolhedor. Okay. E quando é que usamos, por exemplo, uma tocha? A tocha acaba por ser pontos, são elementos essenciais no jardim porque trazem-nos o fogo. O fogo traz-nos o calor e as tochas acaba por ser pontos de referência que nós queremos criar ali aquele quente, chamar a atenção e, portanto, as tochas eu utilizo ou em zonas de caminho para nos direcionar ou em pontos de referência onde nós queremos ter ali um ponto, se calhar temos ali uma zona de mais acolhedora, mais escondida, mas queremos chamar a atenção. E acho que as tochas, pois, são é um calor controlado, portanto não é uma fogueira, mas temos ali a chama, que é o calor, não é? Que nos vai trazer aquele quentinho das noites de verão. Sim. Em relação a, há bocadinho falámos da organização e temos aqui também peças de mobiliário que são práticas para arrumar, ou seja, temos que ter isso em conta porque queremos também criar zonas no jardim onde podemos arrumar as coisas. Sim, é muito importante que o mobiliário que nós vamos escolher para os nossos jardins tenha arrumação. Para quê? Para nós arrumarmos, acaba a época ou está a chover ou qualquer coisa, arrumamos as almofadas, as mantas. Ter um sítio de arrumação que depois não nos vá roubar espaço à nossa casa, não é? Ou ter que nos obrigar a ter uma arrecadação para enfiar as coisas de jardim que, de certa forma, no inverno não são tão usadas. E, portanto, isto é muito importante termos isso em atenção. Ou então, arranjarmos mobiliário que facilmente se consiga fechar e não nos ocupe muito espaço quando não estamos a utilizar. Por exemplo, nós aqui temos um espaço ótimo, que é, temos esta mesa e estas cadeiras facilmente se podem fechar, pôr num canto, trazemos aqui um sofá ou com miúdos, pôr aqui um recreio para os miúdos, um tapete, qualquer coisa, e que de certa forma acabamos por ter aqui um espaço multiusos. E eu acho que isso é muito importante na escolha do mobiliário, ser confortável, de preferência com arrumação. Portanto, hoje em dia temos esta solução, mas há bancos ou mesas que dá para abrir e fechar e pôr lá as coisas. E pronto, e com fácil maneio, digamos assim, que se possa... E temos também já agora as capas, sim, que é muito importante. As capas é muito importante para... Até se não tiver a chover pegeada, às vezes também... É o suficiente para... Sim, aqueles sofás com almofadas, ou aqueles sofás maiores que... Sim, porque há vários tamanhos. Exatamente, e que nós queremos, de certa forma, manter ali o ano inteiro, porque não temos sítio para pôr. E, portanto, hoje em dia há soluções de capas para tapar o nosso mobiliário de exterior. Às vezes as pessoas ficam um bocado, eu não vou comprar este sofá porque depois tem umas almofadas muito grandes ou porque tem uma estrutura muito pesada e eu não consigo pôr em lado nenhum. E, portanto, não é por aí. Pode ficar o ano inteiro e pronto, e com uma capa facilmente se consegue preservar. E eu acho que a nível de escolha mais vale um mobiliário um bocadinho mais caro porque... acabar por ser um bocadinho mais resistente e é isso. E mais vale comprar um bocadinho mais caro e que nos dure 10 anos do que todos os anos estarmos a investir num mobiliário novo. Sim, okay. Sim. Tenho aqui mais uma pergunta. Espera aí que são várias. Qual a ocultação que aconselha para uma varanda pequena? Qual é a quê? A ocultação, deve ser a... Sim, portanto, a nível de sebe, eu acho que quando temos uma varanda pequena é difícil estar a propor uma sebe vegetal. Então, muitas vezes o que eu aconselho é uma treliça, como temos aqui, uma treliça com uma era, com uma bugavilha, com uma trepadeira que facilmente consiga crescer e termos aquele... Criámos ali uma barreira visual e é interessante porque a vegetação cria-nos o ambiente e cheiro.
E portanto pode ser sempre com um pequeno vaso. Temos uma treliça que são materiais muito estreitos, portanto não precisamos ter uma... Não ocupar muito espaço. Exatamente, uma estrutura muito grande, muito pesada. Se não tiver espaço para ter uma treliça, temos várias soluções, portanto, umas mais grossas, outras mais estreitas, em madeira, em chapa, em aço corten. Hoje em dia, muito facilmente se consegue ter uma solução que só por si já cria uma barreira visual e depois com a vegetação, então... É como se estivéssemos cá fora do jardim. Sim, sim, exatamente. Há aqui um senhor que pergunta, ou que pede, a Sara Camilo pede para explicar a colocação do jardim vertical artificial. Pronto, é assim, o jardim vertical hoje em dia é um conceito de jardim muito em vogue, só que, a meu ver e na minha opinião, acho que é um sistema que ainda tem que ter técnica, tem que ser mais evoluído, porque um jardim vertical natural, tanto natural como artificial, são sistemas caros, e o artificial, se estiver exposto às intempéries, à chuva, ao sol, acaba por ter muito pouca durabilidade. Ou seja, é um sistema que acaba por ser caro, porque temos de ter um investimento e acaba por ser caro, e depois que nos vai dar pouco tempo de utilização. Para uma varanda que esteja protegida? Sim, para uma varanda que esteja à sombra, que não apanhe chuva, ou não apanhe muita chuva, que não esteja muito exposto ao sol, o jardim vertical artificial pode ser uma solução. Só que, lá está, eu acho que o jardim vertical, se for bom, se tiver uma boa qualidade, acaba por ser um sistema mais caro do que se calhar uma trepadeira. Sim, exatamente. com uma treliça ou qualquer coisa. E o sistema de jardim vertical natural, eu aconselho, entre o artificial ou o natural, a nível de valor, acaba por não estar tão distante um do outro, e o natural acaba por ser mais interessante porque vemos o crescimento da vegetação. Então podemos ter plantas diferentes. Sim, hoje em dia podemos ter plantas diferentes, no próprio, ter um sistema de rega, também hoje em dia já há sistemas de rega que estão adaptados aos jardins verticais e muitas vezes são sistemas fechados em que a água que é mais não entra perde, num sistema, não se perde e é um sistema de circuito fechado e, portanto, também é interessante. Podemos usar estas bromélias. Falámos no workshop passado de que elas, sim, para o jardim vertical, são ótimas porque elas retêm a água e também se... Exatamente. E são plantas e muito resistentes, são carnudas, portanto, também não são muito exigentes em água. Como é que nós conseguimos ver se uma planta é mais exigente em água ou não? Muitas vezes é pela espessura da folha. Quando são plantas mais carnudas, são plantas que automaticamente absorvem mais água, têm ali mais água guardada, digamos assim. Quando são plantas que têm uma folha mais fininha, portanto, acabam por ser plantas mais frágeis, que não são tão exigentes de sol e, portanto, muitas vezes também mais exigentes em água. E eu acho que estas são um bom exemplo para podermos utilizar. Sim. Para dar um apontamento. E tem uma cor espetacular. Exato. Depois, a Rita Romão pergunta: qual a sua opinião sobre DEC? É um revestimento permeável? Quando chove, há escoamento do solo? Hoje em dia há muitas soluções de DEC. O DEC é um pavimento permeável. Há quem lhe dê 50% de permeabilidade. Mas pronto. O deck, estamos a falar de deck composite. Temos vários tipos de deck, o deck composite e o deck de madeira. Hoje em dia temos a solução deck de madeiras. As pessoas dizem, mas a madeira tem que ter manutenção e... Quer dizer, hoje em dia já temos soluções de madeira de bambu, que acaba por ser mais ecológico também, porque o bambu é uma vegetação que cresce muito rápido e é uma madeira mais densa. Mais compacta. E portanto, a madeira, o deck é sempre aconselhado, porque para já nós temos que ter sempre uma distância entre as ripas, portanto, isso vai-nos criar permeabilidade no pavimento. E ele tem esta baixinha por baixo, mas não tem isto de plástico? Sim, quer dizer, eu acho que depois temos também ver.
se estamos a aplicar em cima de um pavimento, estamos num terraço em que já temos um pavimento impermeável, ou se é num jardim onde o pavimento é permeável. Portanto, também depende muito do que está por baixo. Exatamente. Né? Quando o pavimento é permeável, é importante que o próprio deck também seja permeável. Portanto, eu aconselho mais o deck de madeira, para criar ali maior permeabilidade para o solo. O que vai acontecer é que não vai haver tanto... Vai haver um escoamento da água muito mais liberto, e não vamos criar poças, digamos assim, no pavimento. Quando são pavimentos, quando o deck é posto em cima de um pavimento impermeável, portanto, quando estamos a falar de um terraço ou de uma varanda, a permeabilidade do deck aqui acaba por ser um bocadinho indiferente. A varanda já tem o seu escoamento. Exatamente, natural. A varanda naturalmente já traz o seu escoamento, tem que ter sempre um ponto onde a água vai escorrer, portanto, um ponto de inclinação, e portanto, e facilmente se consegue pôr um deck num pavimento. Ok. Paula Cristina, Lourenço, tem aqui um texto, espera. Ao redor da casa tem um jardim onde já tem um limoeiro e duas laranjeiras e espaços diferenciados. Futuramente quero criar uma zona de lazer com jardim, com relva, e gostaria de colocar uma zona de horta biológica. Para o jardim, quais são as plantas com flores aconselhável e qual a melhor localização para a horta? Isto é uma pergunta, Paula. Queres que eu repita? Não, eu acho que... Eu percebi a pergunta, espero ter percebido a pergunta. Agora, não estou a perceber é... quais são as plantas ao redor da horta ou mesmo na horta? Portanto, acaso tem um jardim onde já tem um limoeiro e duas laranjeiras. Futuramente quer criar uma zona de lazer com jardim e relva, portanto, eu penso que é para esta zona. Ah, ok. Ela está a tentar criar um enquadramento entre a horta e o jardim. É isso, Paula? Deve ser. Então, o que eu aconselho é importante que a horta seja bem definida, com umas ripas de madeira, portanto, ter ali uma zona definida de horta e não esconder mesmo a horta. Porque, exatamente, eu acho que é importante não esconder a horta, porque se nós escondemos a horta, acabamos por nos desleixar um bocadinho na horta. E portanto, a horta não é feia. A horta não tem necessariamente assim, que ser feia, que exatamente. É feia. Não é feia. E portanto, se quiser tapar, eu não aconselho tapar, porque realmente, se taparmos, vamos nos desleixar na horta, mas podemos usar alguns arbustos de um porte médio, que de certa forma cria ali alguma barreira visual, que disfarça ali um bocadinho a zona da horta, como temos a murta, que é um arbusto que tem uma florzinha branca e que tem cheiro, temos o bucho. Eu estou a puxar um bocadinho mais para as plantas mediterrânicas, portanto, plantas que facilmente garantam a sua resistência a qualquer tipo de jardim, de solo, de exposição. São plantas que facilmente podem criar ali um ambiente, se bem que o bucho não tem a flor que a cliente pretende. Mas muitas vezes eu aconselho mais arbustos perenes, ou seja, sempre com folha, e ir brincando com as tonalidades da folha e usar a flor só como apontamentos. Podemos ir trocando a flor normal, a flor de época. Sim. Nós podemos ir decorando, digamos assim, o jardim consoante também a... Exatamente, exatamente. A estação em que estamos. Exatamente, e porque a maior parte há muitas flores que são anuais, outras que... Portanto, às vezes é difícil fazer essa triagem, e o cliente sozinho, se for a um horto, se não tiver o aconselhamento direto, muito dificilmente, se calhar, vai conseguir perceber qual é que é a flor mais apropriada. E, portanto, eu na base de um jardim aconselho sempre arbustos com folha perene, porque também o facto de não ser folha caduca, portanto, não caia no outono, vai-nos fazer muito menos lixo. Sim, no menos nosso jardim. Também. Exatamente, e vai-nos dar muito menos trabalho. Okay. Assim, estamos a aproximar-nos do fim, infelizmente, como vejo, o tempo passa a correr, mas eu queria te perguntar, a nível de cor e textura, porque a decoração do exterior também passa muito por aí,
o que é importante? Podemos usar a vegetação para dar textura, podemos usar que elementos, que cores, como é que conjugamos as... Sim, eu acho que isto depois é muito ao gosto pessoal, mas eu acho que é importante nós conseguirmos ter uma ligação do interior da casa para o exterior. E, portanto, fazer uma relação da nossa sala. Muitas vezes, a maior parte das vezes, as nossas varandas ou os nossos jardins estão diretamente relacionados com as nossas salas, a nossa sala de jantar, a nossa sala de estar. E, portanto, fazer uma extensão e aí conseguir fazer um aproveitamento. E, portanto, se conseguimos trazer alguns elementos do interior para o exterior, isso vai ser ótimo. Portanto, se nós tivermos uma casa em tons de azul, e quisermos trazer esse azul para o jardim, eu acho ótimo. É importante termos os tecidos, termos tapetes, termos iluminação que até podemos trazer da sala e ter um ponto de luz que podemos pôr para nos criar esse aconchego do interior. É super importante isso. Portanto, eu acho que o ideal a nível de conforto é pensar o que é que nós necessitamos no interior, trazer para o exterior. Exatamente. Okay. Porque no fundo é um bocadinho por aí, não é? Depois também podemos jogar um bocadinho com a cor da fachada da nossa casa, um bocadinho com o estilo da nossa casa, se é uma casa mais clássica ou uma casa mais moderna, isso também vai mexer um bocadinho com o conceito do jardim, se é um jardim mais romântico. Podemos criar esse ambiente, não é? Do jardim romântico, silvestre, não, a campestre ou mais selvagem. Exatamente. E, portanto, eu acho que também muitas vezes o que vai ajudar a criar a ideia do que é que nós precisamos no nosso jardim também é um bocadinho o conceito da casa e depois fazer o jardim à volta do conceito para termos ali uma linguagem. A mesma linguagem, não é? Não é? De repente temos uma casa hiper moderna, pode acontecer. Pois, assim, se for feito num clube profissional, acho que sim. Sim. É capaz de não jogar assim tão bem. Exatamente, mas tentar criar o máximo possível a harmonia entre o interior da casa e a própria estilo da nossa casa com o estilo do jardim que vamos criar, não é? Porque o jardim muitas vezes é um bocadinho a moldura da nossa casa, não é? E isso vai... Por exemplo, uma pessoa que tenha uma casa de 100 metros quadrados, se tiver 50 metros quadrados de jardim, pode ter uma casa com 150 metros quadrados e é um espaço onde de convívio, de... É para usufruir também. Exatamente, usufruto. E, portanto, é uma extensão da casa que nós vamos querer integrá-la na nossa casa, não é? E, portanto, eu acho que é um bocadinho por aí. Eu não sei se vocês em casa têm mais perguntas, nós estamos no limite do nosso tempo, portanto, se tiverem, toca a correr e a pôr as perguntas, que eu vou fazer mais uma, que acho que não falava, acho que era importante falarmos também, que é a sombra. Sim. Onde é que colocamos a sombra? Como é que proporcionamos sombra ao jardim? É muito importante termos os pontos de sombra, principalmente nós temos um clima quente no verão, não é? Quando há possibilidade, eu aconselho sempre a sombra de uma árvore. Porque a sombra da vegetação traz-nos é mais fresca a vegetação traz-nos aquela sombra fresca. Quando não há essa possibilidade, um guarda-sol, uma tenda, é importante principalmente nas zonas de refeição, que é uma zona onde nós estamos vamos estar mais tempo, mais limitados, digamos assim, porque quando estamos a comer, queremos estar confortáveis e de repente não vamos a meio do almoço, ai calma que eu já estou cheio de calor. Pois, exatamente. E portanto é importante garantir a sombra principalmente na zona de refeição e eu acho que... Temos lá uma pérgola também. Sim, uma pérgola com vegetação, com tecidos. Eu, quando possível, utilizar a sombra o máximo possível com vegetação, porque a vegetação corta-nos o sol e traz-nos a frescura. Exato. E então faz-nos aquele equilíbrio. Olha, falaste em frescura, ainda bem que falaste em frescura, porque eu me esqueci de falar de uma coisa muito importante, que é os vaporizadores. Aqui. Exatamente. Que é uma coisa fantástica que apareceu, quer dizer, para mim é novidade, e que permite criar um ambiente mais úmido e mais fresco agora sim, no verão. Exatamente. Hoje em dia temos muitos pulverizadores e já se vê muitas esplanadas e que realmente dá-nos um ambiente de frescura. Eu acho que o ideal é pôr em sítios
escondidos, não é? Porque no fundo tem sempre um, esteticamente não é a coisa mais bonita, é? Mas conseguimos pôr numa treliça ou num guarda-sol ou numa. Numa pérgola, exatamente, acho que é o ideal, ter sempre ligação ao ponto de água. Portanto, quando temos um jardim, ter sempre a atenção se temos pontos de água e pontos de luz, é muito, muito importante, porque isso vai nos trazer, pronto, aquela relação que nós tínhamos falado, o interior para o exterior. E, entretanto, aproveito já por falar nestas bases, que isto é ótimo. Isto são bases para os vasos. Em que nós podemos pôr os nossos vasos aqui em cima. Sim, uma árvore de fruto, por exemplo, que é pesadona. Uma árvore de fruto que é pesadona. Ou até uma horta, um vaso com uma horta e que seja mais exigente de sol, que uma pessoa possa de manhã pôr num canto e à tarde pôr no outro canto. Hoje em dia há soluções que nos permitem ter, até mesmo para a utilização do espaço, como nós estávamos a dizer, agora temos aqui a missa, mas de repente, se nos apetecer ter um espaço mais de recreio, tirar a mesa, mexer o vaso, qualquer coisa, hoje acho é tudo que é prático. Importante. Agora, estás a ver, ainda bem que tu estás a lembrar tudo, porque eu esqueci de falar, porque tínhamos falado também na rega e da questão. Sim. Porque agora também a maior parte dos produtos que se fazem estão sempre preocupados com a parte estética, não é? E exato. Estas mangueiras, por exemplo, são super giras, parece. Sim, super giras. Lagartas, na verdade. Super giras e super pequeninas. Ocupam muito menos espaço. Não ocupam espaço nenhum. Porque são em tecido. Eu não sei muito bem como é que isto funciona. Para mim é espetacular. Isto elas depois, quando enchem com água. Elas. É como se fosse elástico. Elas têm um sistema elástico e que nós podemos esconder em qualquer cantinho lá de casa. E pronto, e é sempre bom ter uma mangueira, ter um ponto de água, com uma torneira que nos permita fazer a limpeza do pavimento, regas, às vezes no verão, quando está mais calor, fazer uma rega mais. Mais extensa. Sim, e uma coisa muito importante a nível da rega: a vegetação tem que ser regada, ou convém que seja regada, ou muito de manhã, muito cedo, ou à noite, final do dia. Porque se nós vamos regar durante o dia, durante o sol, a água com o sol, não, a questão é que a água com o sol pode queimar a planta. Se nós deixamos a planta molhada, depois o sol fica ali a bater na água e queima a planta. Portanto, regar sempre o mais possível na base, claro, se for à noite ou de manhã, dar assim uma mangueirada na folha, mas geralmente é na base. E terem atenção, ser ou muito de manhã ou à noite, é por isso que os sistemas de rega são programados geralmente um ou duas vezes por dia, consoante também a vegetação, às 7 da manhã e às 9 da noite. Sim, senhora, é assim, eu ficava aqui a falar o resto do dia, mas. Está muita coisa para falar. Mas o nosso tempo realmente é curtinho. Obrigada. Obrigada a eu. Por ter aceito o convite, por esta conversa espetacular que tivemos aqui, foi ótimo. Eu sei que lá em casa também gostaram muito, sei que têm caído muitos elogios, muito obrigada pela vossa presença também. Como se diz na gíria, costuma-se dizer na gíria, vai apanhar ar, não é? Quando precisamos de descomprimir ou de curar algum mal, e realmente nada como o contacto com a natureza para recuperarmos as nossas energias, por isso. Aproveitem estas dicas e tornem o vosso espaço exterior numa extensão da casa. Usufruam. Hoje é o dia mais longo, não se esqueçam, temos 14 horas de sol e daqui para a frente vamos ter muito tempo a aproveitar. Portanto, usem e abusem do vosso jardim ou do vosso espaço. Para a semana vamos iniciar um novo tema, portanto aqui deste lado vamos voltar ao interior e temos 5 temas novos. Vamos começar no dia 27, que é o próximo sábado, com organização de sala, com a Andréia Claudino, e espero por vocês lá. Até lá, vão apanhar ar. Obrigada, beijinhos, até ao próximo sábado.